E Del Valle, Del Mole é suco, Del Valle é mó. Como que é? Tem uma Jet Boy e uma. Del Mole é vá. Pô. Você Del tem Valle é que suco, tapar. Del Mole é vá, pô. Tá boa, tá boa. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, Tava vamos ver. a mas.